detrás de tus gafas sé que hay algo más. Hay una mirada que me hace pensar que eres una estrella a punto de brillar. Le escondes al mundo lo que puedes dar, pero te sientes tan fea y no te das una oportunidad. Deja que se vea, no escondas lo linda que eres de verdad. Te sientes tan fea que solo en tus sueños te atreves a amar. Ya no lo pienses más y deja de soñar. Mejor abre la puerta de la felicidad. Ya no lo pienses más, decídete a volar. Eres la fea más bella y no te has dado cuenta que cada día te quiero más. Ya no lo pienses más y deja de soñar. Mejor abre la puerta de la felicidad. Ya no lo pienses más, decídete a volar. Eres la fea más bella y no te has dado cuenta que cada día te quiero más. Ya no lo pienses más y deja de soñar. Mejor abre la puerta de la felicidad. Ya no lo pienses más, decídete a volar. Eres la fea más bella y no te has dado cuenta. Quiero más. Oi, eu vim pra gravação, meu filho. Sei, sei, tô sabendo. Pode entrar. É por ali, princesa. Obrigada. Boa tarde. Vim pra uma entrevista de emprego. Vai, circulando. Circulando. Onde será a sala de reuniões? Não posso, agora estou ocupada. Não gostei, não gostei e não gostei, tá bom? Eu vou continuar o vídeo até chegar à quinta modelo, porque senão vai ficar super esquisito, ok? Mas é que não também... Não precisa explicar, irmã, por favor. Ai, diva maravilhosa, você é a única que entende a minha sensibilidade. Ai, olha aí, a nossa estrela chegou. Eu não quero ouvir porque... desculpas, querida, a banda está esperando. O combinado era chegar às 2 da tarde. Eu duas sei, da mas tarde. É que... Já viu que horas são? Não, minha filha, tá pensando que você é estrela? Não. A única estrela aqui é a minha diva, ok? Tá, você mas... pensa que está acima de Luigi Lombardi? Claro não que tá, não. Não, ok? Irminha, prepare essa menina porque já vamos começar. Nosso tempo vale ouro. Vamos, mexam-se! Mexam-se! Anda logo! Atenção, pessoal, já vamos começar. Ai, querida, eu espero que isso aguente até o fim da gravação. Vamos, vamos! Ai, gente, mil desculpas, a modelo já chegou, tá bom? Já podemos começar, mil desculpas. Ai, ai, meu Deus! Mas que coisa horrorosa é essa? Qual foi a agência que te mandou? Desculpe, eu tô procurando a sala de reuniões. Não, não, minha filha, isso fica lá fora, ok? Ao lado do Clube das Feias. Não, aqui não tem nada pra você fazer, então, por favor, fora. Você está abaixo de todas as expectativas. Vamos, fora, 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 fora e, por favor, não volte mais ao meu estúdio, ok? Ai, mil desculpas. Que vergonha, que mulher horrorosa. Ah, eu também, eu sei, eu vi. Obrigada, até logo. Alice Ferreira. Sou eu. À noite te conto tudo, tá? Tchau, querida. Letícia Padilha. Sou eu. Eu sou Letícia Padilha. Letícia Padilha. Vai. Boa tarde. Boa tarde, boa como tarde. Vai? Sente-se, por favor. Bem, obrigada. Boa tarde. Alice Ferreira? Sou eu. E você tem nome? Como? Qual o seu nome? Letícia Padilha Solis. Bom, como sabem, estamos procurando uma secretária para a presidência da empresa. E eu quero saber por que acho que são adequadas para esse cargo. Por favor, Alice, começamos por você. Que experiência tem?
Bom, na realidade, eu não tenho nenhuma experiência como secretária. Aliás, eu nunca trabalhei, mas eu fiz 6 períodos de administração de empresas e eu estou aqui porque Márcia Villarroel me disse que o Fernando precisa de uma secretária. Entendi. E você? Bom, eu também não tenho experiência como secretária, mas deixa eu esclarecer. Sou formada em economia e, como consta no meu currículo, me formei com notas excelentes. Coloquei o telefone do reitor da universidade como referência. Tenho pós-graduação em finanças e contabilidade e trabalhei como assistente na área internacional do Banco das Américas. Meu chefe era o Dr. Manuel José Bezerra. O vice-presidente do banco? Sim, senhor. Também sei administrar banco de dados para sistemas financeiros, análise de projetos de investimento, comércio exterior, pesquisa de mercado, custos e orçamentos e entendo de bolsa de valores. Pode ver no meu currículo. É, aqui está dizendo isso, mas não vi uma foto sua. Por que não botou no seu currículo? Como me apresentei em muitas entrevistas, acabaram minhas fotos. Mas se quiser, entra alguma. Não se preocupe. Mas me diga uma coisa. Com o currículo que tem, por que quer ser secretária? Bom, como o senhor sabe, há muita concorrência. Eu não tenho muita experiência. Ah. Por isso eu tive a ideia de iniciar a minha carreira como secretária executiva numa empresa como esta. Assim eu posso mostrar minha capacidade de subir na empresa. Mas também não vejo problema em ser secretária. Posso atender o telefone, cuidar da agenda, redigir cartas. Tudo isso é muito fácil para mim. Ah, sim, claro. E como são os seus idiomas, Alice? Ah, uma maravilha. Eu falo inglês, mais ou menos. Eu falo inglês, francês e também entendo italiano. E são casadas, solteiras, viúvas, separadas? Ah, bom, eu sou divorciada. Estava casada com Maurício Birman. O presidente da Sanders Corporation? Exatamente, ele mesmo. Eu o conheci quando estudava administração de empresas. Namoramos, depois nos casamos. Por causa dele, eu parei de estudar. Eu passei um tempo na Espanha e voltei um mês. Por isso, estou livre, sem qualquer compromisso. E a senhorita? Eu sou solteira, senhor. Solteira. Sim, claro. Muito bem, já temos o currículo de vocês. Obrigado por terem vindo. Logo faremos contato. Ah, muito obrigada. Com licença. Obrigada. Espere. Alice, fique mais um minuto, por favor. Ah, claro. Ah, desculpe. Não é com a senhorita. Sim, não se preocupe. Obrigada. Eu já estou saindo. Sente-se. Ah, obrigada. Meu Deus, não podem chegar. Não podem chegar. Ai, chegaram. Desculpe, me deixa passar. O senhor entende, claro, meu pai. Claro que sim. É? Oi, como estão? Oi. Prazer. Olá, prazer. Fernando Mendiola. Como vão estar aqui no comercial? Quem são? Seu Humberto Mendiola, presidente da Conceitos, e o filho Fernando. O filho vai ser o novo presidente. Ah. O que essas roupas fazem aqui, Lola? Não, senhor, nada. Como assim nada, hein? Sabe o que? Eu estou levando para o estúdio, seu Fernando. Ah, é? Por quê? Por acaso agora trabalha com figurino, é? Não. Com licença, com licença. Aí! Quem é ela? O que significa isso? Ninguém. Mamãe, essa mulher pisou em mim, tá doendo. Olha, seu Fernando, eu vou explicar. Tive que trazer minha filha porque hoje eu tive... Não explica nada, por favor. Quantas vezes já falei? Uma, duas, três, 427? Não pode trazer seus filhos pra empresa, por favor. Sim, Conceitos não é uma creche, eu muito sei. Menos uma escola primária. Isso aqui é uma produtora e de primeiro nível. Você sabe que não tenho problema nenhum com seus filhos. Aliás, eu adoro crianças. Como está, lindinha? Como é que é seu Olha, nome? Seu Fernando, gracinha, mas aqui não pode ficar. Sim, senhor. Leva ela pra casa agora, por Sim, favor. Sim, senhor. Tchau, gatinha. Desculpe, Tchau. Senhor. Não admito isso. Não posso permitir isso. Calma. Tenha calma. Se não dá. Tenha calma. Ai, me desculpe. Foi minha culpa. Ah, não. Não se preocupe. Dá licença. Então, nós ligaremos para você vir assinar o contrato, Alice. Muito obrigada. Marta, acabou a entrevista.
Todos que vieram para a entrevista podem ir para casa. E os outros voltem ao trabalho. E você? Está rindo do quê? Você não devia estar aí parada. O que, que há com essa gente? Por que ela ficou? Deve ter esperança de ficar com o emprego. Será que você fez bem em contratar a bonita? A feia é muito mais preparada. Eu sei, mas nesta empresa isso não adianta nada. Sei muito bem como agradar o seu Fernando. Se eu chegar com esse espantalho, eu vou pra rua. Eu posso me sacrificar com uma secretária feia, como a Marta, mas o presidente não. Muito menos o Fernando. Ele tem até alergia quando vê uma mulher feia. Mas o que aconteceu com a minha sala? Eu pedi que trouxessem meus móveis pra cá. Os seus são lindos, pai, mas eu acho que não combinam muito com um homem da minha idade. Mas fique tranquilo, guardaram sua coleção de cachimbos, seus livros, não jogaram nada fora. É só dizer pra onde quer que eu mande ou o que fazer com suas coisas. Desculpe, pai, desculpe. Devia ter consultado o senhor primeiro, mas foi o senhor mesmo quem disse que eu não devia esperar a reunião pra assumir a presidência. Não, não se preocupe, está tudo bem. É sério. Simplesmente, não é fácil deixar o lugar onde passei os últimos 35 anos da minha vida. Eu sei disso, papai. São os donos. Ah, é. Eu vi esse senhor. Eu vi ele hoje, com o filho. Eu li no caderno de economia que vai haver mudanças na presidência da empresa. O dono vai se aposentar e deixar tudo nas mãos do único filho. Isso já me contaram. Mas por quê? Ah, eu sei lá. Eu disse que li no caderno de economia. É coisa muito séria. Não é uma revista de coluna social como essa. Sim, mas pode ser que nessa revista você encontre o que quer saber, Letícia. Tomás, você vai sair daqui, porque eu estou muito ocupada. Anda logo, pode ir. Eu estou com pressa. E quando eu faço comida às pressas, não fica nada gostoso. Vem cá, vem cá. Oh, Letícia, será que vão te dar um emprego na Conceitos? É uma empresa excelente, se daria muito bem. Eu sei, mas esquece. Na mesma hora contrataram a outra e pelo que escutei, queria uma bonita para ser secretária da presidência. Secretária? Das que atendem telefone e escrevem cartas? Tá ficando maluca, Letícia? Tá querendo ser secretária com a formação que você tem? Não se preocupe, Tomás. Na Conceitos, nem emprego de secretária me deram. Estão editando o último videoclipe gravado pelo Luigi. Quer ver, papai? Claro. Claro que eu quero ver. O senhor vai gostar. Assim espero. Isso vai motivar as pessoas. Tudo bem? Oi, senhor Fernando. Ele é um gênio nos videoclipes. Claro, é um gênio. Ah, como vai? Bem, Eduardo, por favor, mostra. Senhor Fernando, aqui estão os currículos das outras candidatas. Olha, Lopes, por favor, eu não tenho tempo para perder com essas coisas. Me diga você qual é a melhor opção. Bom, tem uma que não tem experiência como secretária, mas foi assistente na área internacional do Banco das Américas. Banco das Américas? Isso mesmo, senhor Humberto. Inclusive, colocou no currículo dela como referência o vice-presidente da área internacional. O Manuel José. O Manuel, nosso amigo. E também botou os dados do reitor da Faculdade de Economia da universidade onde ela estudou, porque se formou com as notas mais altas. Puxa. Ah, ótimo. E quem é essa maravilha de mulher? Se chama Letícia Padilha Solis. É economista com pós-graduação em finanças e contabilidade, fala inglês, francês, entende italiano, administra sistemas e disse que entende bastante sobre análise financeira. Enfim, tem um currículo. Mas que coisa estranha, por que uma pessoa assim se candidataria ao cargo de secretária, Fernando? Porque me cansei. Me cansei de procurar trabalho do meu nível. Ninguém vai me contratar como assistente, muito menos como executiva. Foram mais de 16 empresas e não deu em nada, Tomás. Não tem outra saída a não ser emprego de secretária. Letícia, o que ganha trabalhando como secretária? Ela disse que prefere começar como secretária, mostrar sua capacidade e subir aqui na empresa. Só temos que confirmar se tudo que diz no currículo é verdade. Eu mesmo posso verificar. Afinal, Lopes, por que você escolheu a Alice, hein? Ah, mas que pergunta minha. Viu as pernas dela e ficou abobalhado. Só pode. Não, o que é pior, foi uma ordem da Márcia, não foi? Não, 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 seu Fernando, nada disso. O problema é que a economista tem um probleminha. Probleminha? É feia. É tão feia assim? Vai, deixa eu ver esse currículo aqui. Está aqui, mas ela não deixou foto. Por quê?
Porque o currículo é muito bom, mas a minha foto estraga tudo. Tô falando sério, Tomás. Lembra do que nos disseram na universidade? Se for mulher, vai ter problemas para conquistar cargos importantes. Mas se for feia ou feio, é melhor nem deixar a foto, porque nem a entrevista vai poder fazer. Você acha? Mas é claro. E nós dois não acreditamos. Por isso estamos desempregados. Não, não é isso, Letícia. Temos pouca experiência. Por isso não podemos sonhar com um cargo executivo. Ah, não diga. O Ernesto saiu da universidade e começou a trabalhar como gerente regional da Atinsa. Roberto conseguiu trabalho no Banco Central. O Alexandre é analista de créditos. Praticamente todos os nossos colegas têm um emprego bom, menos você e eu. Ah, então é verdade. Por isso dispensaram a Letícia Padilha do banco? Porque é feia. Mas que absurdo. Ela se candidatou para a vaga de secretária da presidência. Porque a minha vai se aposentar, como eu. É, chegou a hora de descansar depois de 35 anos de trabalho. Já estava na hora. Foi para isso mesmo que eu liguei. É que a Letícia trouxe um currículo que nos surpreendeu. E citou você como referência. Queríamos a sua opinião. Ah, entendo. Entendo. Ah, obrigado, Manuel. Conversamos no clube. O que ele disse, pai? É tudo verdade. Letícia é economista, tem pós-graduação, etc, etc. Trabalhou no banco com o Manuel José. Tá, mas e aí? O que o Lopes disse também é verdade. Ela é muito feia. Por isso mesmo ela foi dispensada pelo banco. Bom, ele recomendou muito a moça. Disse que se a contratarmos, vamos contar com um excelente profissional. Humberto Mendiola, acompanhado por seu filho Fernando, que ocupará seu lugar na presidência da Conceitos. E Ariel Villarroel, que também sonhou ser sucessor do senhor Humberto. Os Mendiola e os Villarroel, duas famílias inseparáveis. Obrigado. De nada. Ah, claro. Ariel, já entendi o motivo da sua visita. Você ficou sabendo da reportagem e queria sair na foto, não é? Não, não, Fernando. Está enganado. Vim para assistir ao último momento de glória da empresa. Porque nas suas mãos vai ser declarada a falência dela. Como querem que eu me aposente tranquilamente se vocês vão ficar brigando todo o tempo? Não, papai, entenda. O Ariel nunca vai se recuperar da notícia. Isto é, ficar sem a presidência da Conceitos foi um golpe duro demais para ele. O meu filho ainda não pode cantar vitória. Se ele não cumprir com as metas que estipulei para o fim do primeiro ano, você ficará na presidência. Tomara. Tomara que deixe alguma coisa para eu administrar, porque eu quero comandar uma empresa rentável. Não as cinzas dela. As cinzas que você deixar dessa empresa, vou botar junto da urna dos meus pais. Porque com você como presidente, está em jogo o patrimônio da minha família. Chega de discussão. Podem resolver suas diferenças na próxima reunião. Quando Fernando assumir a presidência. Não agora. Entendido? Bom. Eu pensei que os Mendiola fossem os únicos donos. Olha, pelo que eu sei, os Villarroel têm a metade. Só que esse Ariel não trabalha na Conceitos. Ele é um executivo, ele trabalha na Bolsa. Sei. Ele trabalha no mercado financeiro. De qualquer maneira, dá pra ver que são famílias unidas. É. Ah, olha só, eles não são unidos só pela empresa. Fernando Mendiola e sua bela noiva, Márcia Villarroel, além de unidos na sociedade da Conceitos, vivem um grande amor já faz 2 anos. Ah, são noivos. Eu atendo. Alô? Quem quer falar com ela? É da Conceitos? Um momento. É da empresa onde a Letícia fez entrevista para um emprego. Letícia! Letícia! Estão ligando da Conceitos é para sério? Você. Ai! Atende, da Conceitos? Filha. Alô? É, sou eu. Amanhã? Às 9? Sim, claro que sim. Obrigada. Conseguiu o trabalho, filha? Não tenho certeza. Só perguntaram se eu podia me apresentar amanhã às 9 para falar com o presidente da empresa. Você conseguiu, minha filha. Se não, para que o próprio presidente vai estar lá? Para dizer na sua cara que não vai contratar você, não, filha. Ah, meu São Judas Tadeu, obrigada. Que emprego te ofereceram nessa empresa, Letícia? Assistente da presidência, papai. Oh, muito bom.
acho melhor eu ir embora. Parece que o seu Fernando está ocupado com coisas importantes e eu não quero incomodar mais. Se por algum motivo perguntar por mim, diga por favor que eu fiquei esperando. E se precisar de mim, estarei em casa. Deixa que eu dou o seu recado. Obrigada. Senhorita, por favor, espere. Por favor. Eu? É, vem cá, por favor. Vá ao Departamento de Recursos Humanos e fale com o Dr. Lopes para assinar seu contrato. Bem-vinda a Conceitos. Por favor, Marta, providencie o que eu pedi. Obrigado. Obrigada. Obrigada, seu Fernando. E eu prometo não desapontá-lo. Tá. Espero você aqui amanhã bem cedo. Sim, senhor. Chegarei aqui às 6 da manhã. Às 8 está ótimo. Pode chegar às 8. Obrigada. Muito obrigada. De nada. Seu Fernando é do Departamento de Sistemas. Até amanhã. Obrigada. Obrigado. Sim, alô? Mande o computador imediatamente para a presidência, por favor. Eu quero que entreguem na minha sala. Obrigado. Continua sendo um menino. Desculpe, pai, mas é que ligaram do Departamento de Sistemas. Eu preciso que tragam meu computador imediatamente para cá. Sim, olha, estas são todas as chaves da sua sala. Olha, essa aqui é da porta de entrada, esta outra é do banheiro, esta é a chave do cofre de segurança, e esta porta aqui não tem chave. A porta sinistra. Sabe que desde criança eu tenho a curiosidade de saber o que o senhor esconde nesse bendito lugar, papai. Nem imagina. Não, filho, são coisas que não jogamos fora. Algum dia podem servir para alguma coisa, é só por isso. Olha, olha, abra, abra, por favor. Não, eu abro. Entre. Entre. Sério? É sério? Não. Cuidado. É que eu nunca abro a porta e como não tem janela, quase tudo se estraga. Filho, não sei o que fazer com esse espaço. Espero que você saiba. Era esse o grande mistério? Fernando. Quê? Toma. Eu vou te entregar todas as chaves. Obrigado, pai. Um bom dia. Bom dia. Trouxe suas fotos. Eu preciso pro crachá. Não quero que o Celso fique me ligando todos os dias para saber se eu deixo você entrar. Ah, estão aqui comigo. Tá, depois você me dá. Agora, seu Fernando tá te esperando. Vou avisar a ele que você chegou para começar logo. Tá. Com licença. Obrigada. A minha mesa é tão linda. Você tem que assistir a essa reunião. É muito importante, porque o Humberto vai entregar a presidência ao Fernando. Tá. O que aquela bruxa está fazendo na minha mesa? Você, o que está fazendo aqui? Bom, eu meu fui... Meu amor, como está? Oi. Alice, deixa suas coisas aí, por favor. E a senhorita, venha comigo. É Lourdes, não é isso? Vem. Letícia, ai, senhor. Nossa, Letícia. Eu, hein? Ai. Eu vou mostrar a sua sala. Não é a sala da presidência, seu Fernando? É, mas a sua sala fica ali. Vem, vem. Eu achei uma aranha. Então mata, se não vira uma aranha de estimação. Ela tá fazendo a limpeza. Anda, mata logo. Ai, meninas, vamos esquecer essa história. Se o seu Fernando contratou duas secretárias, o problema é dele, mas não é? Mas que braquismo, secretário. Somos incompetentes. Me dá licença. Ela podia ser a nova rainha do Clube das Feias. Estão reunidas aí dentro, não estão? Saiam ou demito o clube inteiro. Ai, rápido, gente, vambora. Vamos. Vamos. Ai, vamos. A
A Márcia tem razão, mãe. Essa feia não nos deixaria com uma boa imagem. E a Alice é adequada para atender os clientes. É, sem dúvida alguma. Letícia pode ajudar o Fernando com as contas bancárias. É verdade. A administração de todos esses elementos contábeis. E ela vai ficar em experiência por alguns meses, mãe. Eu quero ver resultados antes de passar as responsabilidades para essa moça. Viu? Por isso contratei as duas, né, pai? O que uma não tem, a outra tem. Mas isso significa salário em dobro e custo em dobro para a empresa. Ora, Terezinha, a Márcia também é acionista e aprovou a ideia do Fernando. Isso. E a Feia se conformou com o salário mínimo. E a Márcia, para ajudar a amiga dela, exigiu que pagasse salário de executiva. Você não parece muito contente com a Alice. Mamãe, a Márcia não quer só ajudá-la. Quer que ela fique aqui como radar para me controlar. É, desde que ficamos noivos, ela passou a desconfiar do que eu faço, do que eu deixo de fazer, para quem eu ligo, com quem eu falo. No lugar dela, eu faria o mesmo. Ah, que isso, mamãe. A senhora tá de que lado, poxa? Não é fácil acreditar que não vai mais sair com seus modelos. E com o seu cúmplice, o Omar. Ai, a Márcia já te aguentou muito. E se não pretende mudar, por favor, livre-se da Alice. Não, espera. Eu prometi pra vocês que ia mudar e que se chegasse à presidência ia me dedicar por completo à empresa. E vou cumprir. E também prometi pra Márcia. Vou cumprir tudo. Eu acredito que vai cumprir a sua palavra. Fiquei surpreso quando o Fernando defendeu a Feia. Querida, isso prova que o Fernando está mudando. Olha, podia ter trazido uma de suas amigas esculturais, mas não, preferiu a Feia. Ai, seu Fernando, tão bonitinho. Eres la fea más bella y no te has dado cuenta. Cada día te quiero más.